Olá meus amigos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje eu estou trazendo aqui a minha coleção do escritor Dan Brown, que em parceria com Tom Hanks e o diretor Ron Howard trouxe três grandes sucessos aqui para o cinema. Uma trilogia, né, de filmes aqui que narra a história do professor Walter Landon, que é um simbologista que aqui ele desvenda vários mistérios envolvendo aqui os Illuminates, também tem intrigas aqui dentro da Igreja Católica. Ele combate também o fanático que espalha um vírus pelo mundo. Em três grandes aventuras, sendo o Código da Vinci o filme mais bem sucedido, que estreou nos cinemas no dia 18 de maio de 2006 e atingiu uma bilheteria de 760 milhões de dólares. Um grande sucesso. Depois, em 2009, no dia 15 de maio de 2009, estreou nos cinemas o segundo filme, Anjos e Demônios, que atingiu uma bilheteria de 485,9 milhões, né? Bem inferior ao primeiro filme. E o terceiro e último filme não tão bem sucedido, que é O Inferno, que aqui é um filme bem confuso, é o filme mais fraco da trilogia. Tom Hanks aqui, interpretando novamente o professor Walter Landon, parece que está um pouco fora daquilo que ele vinha fazendo nos outros filmes. O vilão meio estranho aqui é um cara que simplesmente quer espalhar um vírus para matar a humanidade. Uma história simplista, que teve uma bilheteria muito fraca em comparação aos outros filmes, 220 milhões de dólares. Estreou nos cinemas no dia 13 de outubro de 2016. Eu tenho um livro, Anjos e Demônios, que é um livro muito legal. Você lê o livro, né, e assistir o filme é muito legal. O livro é bem mais rico em detalhes, né, muito, uma leitura muito agradável, né, uma grande aventura. E esse livro aqui, da editora Sextante, bem legal, né? Tá aqui a capa do livro, o verso, aqui a lombada, né. Esse é o livro do segundo filme. Tem essa edição Código da Vinci, da Sony, distribuído pela Sony. Aqui o disco tem uma arte interna, opção de áudio em inglês e português, com vários extras, bastidores da produção. Muito legal, bacana mesmo esse primeiro filme. O segundo filme também, o mesmo padrão. Aqui eu tenho uma edição dupla especial, ó. Aqui, disco 2 com os extras, disco 1 um filme, uma arte interna aqui, né, bem legal, distribuído pela Sony, opção de áudio em inglês e português. E a edição em Blu-ray. Esse Blu-ray eu comprei numa videolocadora, paguei um preço bem em conta, acho que foi R$10 apenas, e distribuído pela Sony, não tem uma arte interna, opção de áudio em inglês e português. Imagem de 80p, som 5.1 DTS com padrão Blu-ray. É isso aí, pessoal. Essa é a minha coleção da trilogia Dan Brown com Tom Hanks e Ron Howard. É uma parceria de sucesso. Lembrando que os dois filmes são muito bons, o terceiro, que é O Inferno, é bem mais fraco. Aí a minha coleção. Não tenho notícia se o Tom Hanks vai interpretar novamente o papel do professor simbologista Walter Landon. Acho que não tem mais. Acho que a trilogia encerrou por aqui o personagem. Pode ser que no futuro outro ator interprete novamente o personagem, que o Tom Hanks não volta mais a interpretar esse personagem. Quero agradecer você que assistiu o vídeo até aqui, agradecer pela sua audiência. Lembrando que vídeos no canal terça e quinta e aos finais de semana, sábado e domingo, pontualmente às 10 horas da manhã. Você que descobriu meu canal aqui no YouTube, você que interessa por conteúdo cinematográfico, peço a você que faça inscrição no meu canal e acione o sininho, que assim que novos vídeos forem postados, você será avisado. Aqui no canal tem assuntos sobre séries, filmes, shows, livros, HQs, de vez em quando também dicas de tecnologia e games. Ok? Quero desejar aos amigos e amigas um grande abraço. Até o próximo vídeo. Fui!